Olá a todos do canal, estamos aqui no Costelete 26420, certo? E o pezinho aqui, ó, filhão, no 26420, e a gente estava com várias falhas no carro. A gente estava com uma falha na rede CAN, certo? Que aí a gente não conseguia engrenar. Demorava de engrenar, às vezes não engrenava, dava pressão baixa, falha no freio ABS. Era tanta falha que você não sabia nem por estar com... Deu falha de manopla. Então, a gente acabou verificando toda a fiação. A gente tirou toda a fiação do carro, tá toda presinha aí, tudo certinho, graças a Deus. E a gente descobriu que o nosso problema maior está ali, tá aí, ó. Deixa eu ligar a lanterninha aqui. Tá vendo aí? Esse jumpzinho que você tá vendo aí, esse cio aí, era um rastreador. Eu nunca vi esse tipo de rastreador, primeira vez. O cara colocou a instalação do rastreador na rede CAN. Mesmo saindo do Voxnet, eu vi que não pode, porque ele mexeu na rede CAN colocando aí. E isso tava impactando, certo? No sistema de engate das marchas, certo? A gente estava engrenando as marchas, tinha hora que ele dava neutro sozinha, falha de transmissão, certo? E o carro de jeito nenhum ficava bom. Eu olhei o servo, estava bom. Olhei a tampa da caixa, estava bom. Olhei toda a instalação, estava boa. Testei todo o sistema de ABS, bom. E mesmo assim, o carro não ficava bom. Eu testei a manopla, botei outra manopla de outro carro, o carro não ficou bom, e a dele botei em outro e não resolveu. E aí a única forma que resolveu agora só foi quando eu tirei o rastreador, que aí eu cheguei aqui para verificar esse rastreador. Para mim está instalado errado. Tanto instalado errado que eu tirei ele e o carro voltou normal. Beleza? Aí fica, na verdade, uma dica para todos aí, para verificar se não estão instalando algum tipo de rastreador na rede CAN. Tá bom? Um abraço a todos aí. Até o próximo vídeo. Até a próxima, se Deus quiser aí.